Desde ontem, às 14h, o serviço instantâneo de mensagens, o WhatsApp, está fora do ar em todo o país. A interrupção, que vale por 72 horas, foi decretada pelo juiz Marcel Montalvão, da comarca de Lagarto, no estado do Sergipe. O motivo da decisão é a negativa da empresa, dona do aplicativo, em repassar informações para a Polícia Federal sobre uma quadrilha interestadual de drogas que usa o programa para se comunicar. 72 horas sem enviar mensagens instantâneas é impossível. Muitos usuários do WhatsApp estão substituindo o aplicativo. Fica meio difícil, porque a pessoa acostuma, né, com a facilidade de comunicação. A decisão judicial que bloqueia o WhatsApp no Brasil por 72 horas está valendo desde as 14h de ontem. Acho que deveria bloquear aqueles que estão devendo alguma coisa ou precisam explicar alguma coisa. Nós que usamos para comunicação entre nós não tem necessidade de fazer esse tipo de coisa. De certa forma, eu acho correto, entendeu? Porque eu acho que devia ser uma coisa mais transparente. Sendo solicitado via judicial, eu acho que devia ser atendida a solicitação judicial. Além dos usuários, também a Anatel, o PROCON de Porto Alegre e a OAB do Rio Grande do Sul criticam o bloqueio do aplicativo. As entidades entendem que a decisão judicial deva ser cumprida, mas sem a interrupção do serviço. Uma mudança feita no aplicativo em abril criptografou as mensagens, o que torna ainda mais difícil a violação da privacidade dos usuários. A advogada Virgínia Chaves, especializada em direito digital, diz que o bloqueio do aplicativo pela justiça é um exagero. Digamos que a decisão judicial não necessariamente vá poder ser cumprida porque existe a criptografia protegendo aquelas informações que o juiz está solicitando. Então, não necessariamente haveria uma maneira que o juiz pudesse conseguir essas informações. Então, a suspensão das atividades, ela não vai trazer as informações, ela apenas é um mecanismo de pressão para que a empresa cumpra uma decisão.